Romanos 5, podemos ficar em pé e fazer a leitura. Diz assim: graças a Deus. Sendo, pois, justificados pela fé, temos paz com Deus por nosso Senhor Jesus Cristo, pelo qual também temos entrada pela fé a esta graça na qual estamos firmes e nos gloriamos na esperança da glória de Deus. E não somente isto, mas também nos gloriamos nas tribulações, sabendo que a tribulação produz a paciência, e a paciência a experiência, e a experiência a esperança. E a esperança não traz confusão, porquanto o amor de Deus está derramado em nossos corações pelo Espírito Santo que nos foi dado. Porque Cristo, estando nós ainda fracos, morreu a seu tempo pelos ímpios, porque apenas alguém morrerá por um justo, pois poderá ser que pelo bom alguém ouse morrer, mas Deus prova o seu amor para conosco em que Cristo morreu por nós, sendo nós ainda pecadores. Logo muito mais agora, sendo justificados pelo seu sangue, seremos por ele salvos da ira. Porque se nós, sendo inimigos, fomos reconciliados com Deus pela morte do seu Filho, muito mais, estando já reconciliados, seremos salvos pela sua vida. E não somente isto, mas também nos gloriamos em Deus por nosso Senhor Jesus Cristo, pelo qual agora alcançamos a reconciliação. Pai, estamos diante da tua palavra e pedimos que nesta tarde o Senhor possa falar aos nossos corações. Ajuda-nos, Senhor, nas nossas necessidades, nas nossas dificuldades. Que a tua palavra nesta tarde possa trazer um consolo, uma resposta, uma direção. Senhor, possa trazer, Senhor, um despertamento a cada um de nós, Pai querido, em nome de Jesus Cristo. Amém. Podemos ficar sentados, graças a Deus. É interessante nós olharmos e o apóstolo Paulo tem aqui afirmações muito importantes que trazem consolação aos nossos corações. Há aqui uma parte realmente que às vezes ficamos perturbados quando ele vem falar de tribulações, não é? As tribulações preocupam-nos, as dificuldades da vida, tudo. Ninguém gosta de tribulações, não é? Mas o apóstolo Paulo diz que são inevitáveis na nossa vida. O próprio Senhor Jesus Cristo, ele disse, e João registrou no seu Evangelho, no capítulo 16, verso 33, disse: digo-vos isto para que a mim tenhais paz, no mundo tereis aflições ou tribulações, mas tendo bom ânimo, eu venci o mundo. Amém. Irmãos, é interessante que diz o capítulo 5, versículo 1, e esta paz que Jesus também falou, no meio da tribulação, que o apóstolo Paulo vem frisar, vem realçar: sendo, pois, justificados pela fé, temos paz com Deus por nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Esta é uma paz que podemos experimentar quando nós seguimos o Senhor. A partir do dia em que nós entregamos a nossa vida a Jesus Cristo, rendendo-nos a Ele e reconhecendo Ele, fazendo Ele na nossa vida como Senhor e Salvador, eu acredito que se essa foi uma entrega genuína e sincera, que nós experimentamos uma leveza, uma paz, na verdade, porque sentimos o alívio, na verdade, do perdão dos nossos pecados. Amém. Irmãos, a Bíblia diz que todos nós pecamos, todos nós estávamos separados de Deus, mas também diz, a palavra diz que o Senhor fez cair sobre Ele o pecado, sobre Jesus, o pecado de todos nós, diz o profeta Isaías. Jesus levou sobre Ele, na verdade, o castigo que nos traz a paz. Ele foi castigado naquela cruz, não pelas suas transgressões, não pelos seus pecados, porque nele não havia qualquer crime, não havia qualquer pecado, não havia qualquer palavra imprópria, mas Ele
o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Ele foi voluntariamente, como diz o profeta, como ovelha muda para o matador. Ele veio cumprir a sua missão em dar a sua vida em resgate de muitos. Amém? Não poucos, mas muitos, porque Deus amou o mundo de tal maneira e ainda ama, que deu o seu Filho unigênito, o único Filho, para que todo aquele que nele crê não se perca, não sofra o dano eterno, mas tenha a vida eterna. Então somos justificados, todos nós tínhamos culpas, todos nós éramos, na verdade, culpados do pecado da desobediência, de muitos pecados, na verdade, que todos nós, certamente, porque a Bíblia diz que não há um justo nem um sequer, todos pecaram. E por causa do pecado, todos nós ficamos separados da presença, da glória de Deus. Mas aqui diz, sendo, pois, justificados, o Senhor agora olha para nós, na verdade, como pessoas que já não, na verdade, o pecado já não impera na nossa vida. O pecado que nós tínhamos foi punido, já foi pago quando Jesus deu a sua vida por nós na cruz do Calvário. Amém? Ele assumiu as nossas culpas, por isso Ele nos justificou. Amém? Não há mais condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus, como diz no capítulo 8, Romanos, exatamente, amém? O qual, diz o versículo 2, aqui no capítulo 5 de Romanos, pelo qual também temos entrada pela fé, esta graça na qual estamos firmes e nos gloriamos na esperança da glória de Deus. Amém? Então diz que temos entrada pela fé. Fé em quem? Fé no quê? Fé em Jesus. Fé na sua obra, que a sua obra foi, na verdade, completa, que a sua obra foi, na verdade, o sacrifício de Jesus, o que Ele fez por nós, foi suficiente. Né? Diz que é pela graça. Efésios 2 fala-nos da graça de Deus. Não é pelas obras que nós tínhamos feito que nós somos salvos, mas é pela graça. A graça é um favor imerecido que alguém superior dispensa a alguém inferior. Nós somos tão pequeninos diante de um Deus tão grande, diante de um Deus tão amoroso, diante de um Deus, na verdade, tão maravilhoso. E a verdade é que agora também temos entrada pela fé. E a fé, ela é acendida, ela é despertada na nossa vida quando nós começamos a ouvir a palavra de Deus. Irmãos, antes tínhamos uma fé, a fé nas coisas naturais, fé nas coisas que se viam, fé nas coisas que nós tínhamos como óbvias desta vida, desta terra. Mesmo em relação às coisas espirituais, relacionados com Deus, certamente, porque somos num país onde se fala de Deus, onde há todos os anos algumas expressões, na verdade, relacionadas com festividades, como o Natal, como a Páscoa, não fica em claro, sem ser lembrado, sem ser celebrado na nossa nação, sendo uma nação dita cristã, entre aspas, havia uma fé, mas era uma fé vaga. Havia uma fé vaga em nós, mas não havia uma fé no sentido de uma firmeza, uma segurança. Por isso, muitos de nós vivíamos com medo do futuro, vivíamos com medo da morte, vivíamos com medo daquilo que não conhecíamos, porque nós o víamos, mas não tínhamos bem certeza. Não havia confiança. Não confiávamos no amor de Deus, não confiávamos na obra de Jesus, não confiávamos no sacrifício de Jesus que era e é suficiente para a nossa salvação. Então, por causa disso, muitos de nós, quando víamos algum dos nossos queridos partir, sempre ficávamos preocupados. E sempre iríamos realizávamos as cerimónias, as ditas chamadas missas, e todos os anos, ou todas, conforme a dificuldade de cada um, lá íamos mantendo aquela, porque
Não sabemos se está bem, se está mal, porque a pessoa estava completamente cega em relação a Deus. Hoje o Senhor, amém, quando a palavra de Deus veio a nós, abriu os nossos olhos espirituais. Hoje temos uma fé bíblica, amém. Hoje sabemos que não é depois de partirmos que temos que resolver esse problema eterno, mas é em vida. Cada um precisa se preparar. É uma escolha, é uma decisão pessoal. Prepara-te para te encontrares com o teu Deus. Quando nós ouvimos a palavra, quando começamos a verdadeira fé, a fé bíblica, começou, na verdade, a crescer, a se desenvolver na nossa vida. E a Bíblia diz-nos claramente, isto é tão importante, que sem fé, esta fé bíblica, é impossível agradar a Deus. Amém? Então diz aqui no versículo 2 que pelo que também temos entrada pela fé esta graça. Ou seja, nós ouvimos a palavra Deus trouxe-nos fé, confiança que aquilo que está escrito é a verdade. Antes de conhecermos Jesus como nosso Senhor e Salvador, antes de começarmos a crescer na fé bíblica, nós até podíamos ter uma Bíblia em casa, mas podíamos duvidar dela. Será que está escrito é verdade? Será que é mesmo assim? Será que isso... Ou será um livro de histórias? Não, irmãos, hoje nós sabemos que a palavra de Deus, amém? A palavra de Deus é poderosa. A palavra de Deus traz vida. A palavra de Deus alimenta. Por isso o Senhor Jesus disse, nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra de Deus. E Deus não é mentiroso. Deus é verdadeiro. Amém? Deus não mente. Deus é a verdade. Deus é a luz. Amém. Então diz o verso 2, pelo que também temos entrada pela fé, esta graça. Qual é a graça de Deus? A graça de Deus é a dádiva, é uma dádiva, é um dom, o dom da salvação, o dom da vida eterna. Nós não merecíamos, mas o Senhor nos ofereceu gratuitamente. Mas para termos acesso, temos acesso a essa vida, esse dom da vida eterna, temos que receber o seu Filho, temos que receber Jesus Cristo como nosso Senhor e Salvador. Como diz lá em Romanos no capítulo 8, somos herdeiros e co-herdeiros com Cristo. Amém? Se é certo que com Ele também nos identificamos com a sua morte, identificamos com o seu sofrimento, reconhecemos, na verdade, aquela obra que Ele fez por nós na cruz. Então, se nós reconhecemos que aquela obra que Ele fez por nós na cruz, amém, é eficaz, amém, não tem que ser repetida. Ele fez um único sacrifício, suficiente sacrifício por todos nós. A palavra é uma palavra que é usada para uma cerimónia da igreja tradicional chamada missa. Missa, a palavra missa, na verdade, fala-nos da verdade de sacrifício. E cada vez que a hóstia ela é quebrada, é tirada do sacrário, ela é quebrada, né? Por isso que ele tem toda aquela reverência do corpo do Senhor, aquele misticismo todo, irmãos, há uma crença que em cada cerimónia em que a hóstia é levantada e quebrada, que Jesus está fazendo o sacrifício novamente. Mas não é verdade. A Bíblia diz claramente, em Hebreus diz-nos, um único sacrifício suficiente e eficaz que Ele fez por nós. É pela graça que somos salvos, por meio da fé. Fé nesse sacrifício que Ele fez por nós há 2000 anos atrás. Amém? Não é pelas obras para que ninguém se glorie diante de Deus. Não é pelos nossos méritos, não é pelas nossas boas obras,
E depois lá em Efésios 2:10 diz que sim, as obras devem ser uma realidade na nossa vida, né? As boas obras devem acompanhar a nossa salvação, mas não é por elas que nós somos salvos. Nós somos salvos por causa da obra que Jesus fez na cruz do Calvário por nós. Amém. Então diz assim, pelo qual também temos entrada pela fé a esta graça, na qual estamos firmes. E é importante que nós não tenhamos dúvidas, tenhamos esta firmeza. E como é que nós podemos ter esta firmeza? É a cada dia nós nos achegarmos mais a Deus, a cada dia nós, na verdade, alimentarmos a nossa alma, né? Através da leitura da Bíblia, através da oração. E graças a Deus. E esta é uma esperança viva que nós temos, como diz aqui o versículo 2. E nos gloriamos, ficamos felizes, ficamos alegres, né? Na esperança da glória de Deus. Amém? Agora temos uma esperança. Amém? Que um dia vamos estar na presença de Deus e vê-lo face a face. Um lugar glorioso, um lugar da glória de Deus, um lugar onde não há sofrimento, não há dor, não há guerras, não há nada dessas coisas. E aqui temos essas dificuldades. Aqui temos as lutas, aqui temos tribulações, mas mesmo no meio das tribulações nós podemos experimentar a paz do Senhor. Versículo 3. E aí está. Aqui está que o apóstolo Paulo diz, e não somente isto, não somente nos alegramos, nos gloriamos naquilo que vamos encontrar lá no céu, mas até aqui nesta terra, no meio das tribulações, né? Porque Ele está connosco. Diz assim, e não somente isto, mas também nos gloriamos nas tribulações, sabendo que a tribulação produz paciência. A tribulação produz em nós paciência. Perseverança, né? É interessante, Paulo, noutra parte, ele menciona sobre as tribulações, ele vem falar em 2 Coríntios 4:17, ele fala, porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós um peso eterno de glória muito excelente, né? A nossa breve, eu creio, irmãos, que as tribulações, diz que Deus não permite que ela venha ser superior àquilo que nós podemos suportar. Porque juntamente com a tribulação, está escrito, Ele mandará também o escape. Irmãos, confiemos. Se você sente um aperto muito grande no seu coração, você sente um aperto muito grande na sua vida, creia. Tenha fé que Deus vai trazer o escape, Deus vai trazer o alívio, amém? E que você, mesmo no meio dessa aflição, pode encontrar a paz. A paz. A paz está perto daquele que é príncipe da paz. Aproximemos-nos do Senhor, amém? Então diz que, verso 3, a tribulação produz a paciência. E a paciência, a experiência. E a experiência, a esperança. As experiências que nós temos com Deus são muito importantes. As experiências que nós adquirimos com Deus são muito importantes. Irmãos, como eu já disse, Ele não permitirá que a prova seja maior do que nós possamos suportar. E juntamente Ele vai mandar o escape. Ele vai nos dar ajuda. Ele vai nos dar ajuda. Ele diz, eu te esforço, eu te ajudarei. Eu não te deixo, eu não te amparo. Diz o Senhor promete estar connosco todos os dias. A determinada altura, os discípulos, no capítulo 14 de João, falam-nos sobre isso. Jesus começa a falar da sua partida, da sua morte, da sua partida para o Pai, e os discípulos começam a se entristecer, começam a ficar tristes. E Jesus disse que não os deixaria órfãos, não os deixaria desamparados, que lhes deixaria o Consolador, o Espírito Santo. Amém? O Espírito Santo, que o mundo não conhece, porque só quem conhece o Espírito Santo
é quem já nasceu de novo, é quem já teve a experiência da salvação. Amém? O mundo não conhece, mas nós, quando aceitamos Jesus Cristo como nosso Senhor e Salvador, o Espírito Santo veio habitar em nós e começar uma boa obra em nós. Então, por isso é que nós podemos dizer que não estamos sozinhos. A terceira pessoa da Santíssima Trindade, o Espírito Santo, está conosco. E uma das suas funções, podemos dizer assim, é que Ele consola. Ele traz o consolo. Amém? Traz o consolo. Fale com Deus quando sentir o coração apertado, porque Deus vai dar o consolo. Peça socorro, peça ajuda. Senhor, olha o meu coração, consola o meu coração, remove a minha tristeza, remove a minha angústia. Sabe, o Senhor não vai ficar indiferente ao clamor sincero dos seus filhinhos. O Senhor nunca fica indiferente aos seus filhinhos. Ele nos ama. Pedi, dar-se-os-á. Buscai, encontrareis, e batei, e abrisse-vos-á. Amém? Diz então o verso 4, a paciência traz a experiência. No meio destas lutas, nessas provas, que nós podemos ter estas experiências com Deus. E como a nossa vida, Deus é que sabe o limite da nossa vida. Nós não sabemos, temos uma esperança de viver muitos anos, não é? Se o Senhor permitir, nós não sabemos, ninguém sabe o dia da sua chamada para Ele. Mas a verdade é que no decurso da nossa vida, vamos, isto é assim, alguém disse que nós ou estamos no meio de uma tribulação, ou estamos a sair de uma, ou estamos a entrar noutra. A vida é assim, mas uma coisa é certa, Ele está sempre connosco nas tribulações. É verdade que as experiências ajudam-nos. Quando termina uma tribulação, nós ganhamos uma experiência, vimos a mão de Deus, vimos a consolação de Deus, e quando entramos noutro tipo de situação de tribulação, já tivemos uma experiência no passado que nos vai ajudar naquela nova experiência de tribulação que vem sobre a nossa vida. Eu não posso prometer aquilo que a Bíblia diz, não diz. A Bíblia não diz que não vamos ter, deixar de ter problemas. A Bíblia diz que vamos ter o Senhor connosco no meio dos problemas. Isso é o encontro. Isso é o encontro escrito. A consolação, a presença, a ajuda do Senhor no meio das tribulações. A ausência delas, não encontro. Não encontro na Bíblia. A Bíblia diz que somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Só podemos ter vitórias se tivermos lutas. A gente quer ter vitórias, mas não ter lutas, não existe vitórias. Vamos ter a vitória, mas esteja preparado, não estranhe a tribulação. Mas confie que esta paz maravilhosa, temos paz com Deus, temos paz do Senhor. Amém? Este cumprimento que nós temos tão genuíno, que muitas vezes nós não compreendemos a dimensão, a paz do Senhor. Nós temos a paz do Senhor, mesmo em meio das tribulações. Amém? Lendo ainda no capítulo 5, verso 5, diz: e a esperança não traz confusão, porque o amor de Deus, acima de tudo, o amor de Deus está derramado em nossos corações. Experimente mais e mais a cada dia o amor de Deus, porque Ele diz aqui, já está derramado em nossos corações. Ele nos ama, Ele vai trazer essa consolação. Amém? Glória a Deus. E quem é que dá, e quem manifesta esse amor nos nossos corações? Diz aqui, é o Espírito Santo. Porque a esperança não traz confusão, porquanto o amor de Deus está derramado em nossos corações pelo Espírito Santo que nos foi dado. Amém? É o Espírito Santo que manifesta o amor, o consolo. Amém? A paz. Irmãos, isto é a manifestação do amor de Deus na nossa vida. Amém? Depois explica. Como é que nós adquirimos esse amor? Como é que nós adquirimos essa paz? Como é que nós adquirimos essa salvação? Diz aqui no verso 6, tudo aquilo que eu já de alguma forma expliquei. Porque Cristo, estando nós ainda fracos,
morreu a seu tempo pelos ímpios ou pelos pecadores. Amém? Tudo isso porque ele pagou o preço. Hein? Verso 7, porque apenas alguém morrerá por um justo. Humanamente, alguém morre, pode dar a vida para uma pessoa boa, para uma pessoa de família, né? Sacrifica-se muitas vezes, pode acontecer. Mas, diz aqui, poderá ser que por uma pessoa justa, alguém possa dar a sua vida, pois poderá ser que pelo bom alguém ouse morrer, uma pessoa dita boa, boazinha, né? Mas Deus prova o seu amor para conosco em que Jesus Cristo morreu por nós, sendo nós ainda pecadores. Ainda estávamos em desobediência. Ainda não conhecíamos a sua palavra. Ou se conhecíamos, rejeitávamos aquilo que ele dizia. Não vivíamos aquilo que ele pedia. Vivíamos em desobediência. Como diz Efésios capítulo 2, éramos filhos da ira. Vivíamos, na verdade, em desobediência àquilo que Deus pede cada um de nós. Veja, e ele já sabia, ele olhando para nós, vendo o nosso estado de rebelião, muitas vezes blasfemando contra Deus, muitas vezes fazendo coisas que na verdade Deus se não aprovaria, mas mesmo assim Jesus morreu por nós. Amém. Ele morreu por nós no estado de pecadores. Então diz no verso 9, logo muito mais agora, sendo justificados pelo seu sangue, seremos por ele salvos da ira. Amém? Irmãos, nós não temos que temer o futuro. A Bíblia explica-nos e fala-nos de um momento que virá sobre a terra, não sabemos quando será, pode ser a qualquer momento. Um tempo que será chamada grande tribulação ou a ira, né? A ira que virá sobre esta terra, né? Mas diz aqui claramente a palavra do Senhor que Deus, ele vai nos salvar da ira. Amém? Ele vai nos salvar, na verdade, do castigo que virá sobre, na verdade, aqueles que não souberam aproveitar a oportunidade que Deus está dando há 2000 anos das pessoas poderem ter paz com Deus. Um dia Deus entregará cada um a terra, podemos dizer assim, retirará a igreja, né? Através do arrebatamento. Amém? Retirará a igreja da terra. Amém? No dia, hora, momento, não sabemos. Temos de estar preparados para a segunda vinda do Senhor. E a ira será derramada sobre a terra. A manifestação do anticristo, a manifestação do diabo será terrível sobre a face da terra. Irmãos, mas nós iremos estar com o Senhor. Nós iremos estar com o Senhor. Amém? Glória seja dado o nome do Senhor. E tudo isto por causa da obra de Jesus Cristo, através do seu sangue por nós, que nos justificou de todo o pecado. Agora não há condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus. Não estamos mais debaixo de condenação. Agora, irmãos, nós estamos debaixo da bênção do Senhor. Estamos debaixo da bênção do Senhor, não debaixo da ira, mas debaixo da bênção, debaixo da mão do Senhor, a mão abençoadora, a mão que nos ajuda, a mão que nos levanta, a mão que nos socorre. Verso 10. Porque se nós sendo inimigos, quando nós éramos inimigos de Deus, amém? Éramos inimigos porque não fazíamos aquilo que Ele pedia, não vivíamos a Sua palavra. A Bíblia diz que poderão andar dois juntos se não estiverem de acordo. Se não estiverem de acordo, andam em conflito, são inimigos. E nós, nesse período, a gente queria ser amigos. E Deus também queria ser. Mas as nossas atitudes, as nossas ações, provavam que nós não queríamos ser amigos de Deus. Porque as nossas atitudes provavam que nós estávamos em rebelião, em inimizade contra Deus, não fazendo aquilo que Ele pedia de cada um de nós. Então, ainda nesse tempo, o Senhor
um Deus de misericórdia, um Deus misericordioso. Porque se nós, sendo inimigos, fomos reconciliados, veja, isto é o amor de Deus. Nós estávamos contra Ele, mas Ele procurou-se, Ele se aproximou de nós através de Jesus Cristo, amém? Há 2000 anos, Ele aproximou-se de nós através de alguém que Ele levantou para nos dar testemunho, para nos falar da palavra de Deus, para nos convidar a vir ao culto, amém? Deus se aproximou de nós com o objetivo de nos reconciliar com Ele. Ele usou o Seu Filho há 2000 anos, Ele usou uma testemunha sua, um servo ou uma serva sua, no período da nossa vida, para nos falar do Seu amor, para nos falar, na verdade, deste Deus maravilhoso. Então diz que, porque se nós, sendo inimigos, fomos reconciliados com Deus pela morte do Seu Filho, muito mais, agora, estando nós já reconciliados, seremos salvos pela sua vida. E não somente isto, mas também nos alegramos, nos gloriamos em Deus pelo nosso Senhor Jesus Cristo, pelo qual agora alcançamos a reconciliação. Amém? Foi Jesus, através de Jesus, que nós alcançamos a reconciliação. Voltando ao primeiro versículo, temos paz com Deus por nosso Senhor Jesus Cristo. Foi Jesus, foi através de Jesus. Por isso é que Ele diz: eu sou o caminho, eu sou a verdade e eu sou a vida, e ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Amém? Quando nós aceitamos Jesus Cristo, tornamo-nos amigos de Deus. Tornámo-nos filhos de Deus, fomos reconciliados com Deus. Vamos ficar em pé e pedir ao Senhor que nos ajude e que console o nosso coração. Não sei se alguém, certamente que sim, possa estar passando por uma tribulação. Creia no amor de Deus. Busque a presença de Deus, busque o auxílio de Deus. Busque a vitória de Deus, busque a direção de Deus, busque a sabedoria de Deus. Deus irá trazer o escape, Deus irá trazer a escapatória para essa dificuldade.